algum mecânico piano, bom, algum mecânico de máquina pesada, algum técnico agrícola, não tem. Não tem. E está difícil arrumar emprego hoje, para completar, as pessoas querem muita gente. A pessoa formou de alguma coisa que é assim, advogado. Não está fácil. Não, engenheiro está pegando ao aço. O mercado, ó, engenheiro, tem qualquer engenheiro, é quem produz alguma coisa, nós vamos jogar por ginásticas, por balanços, eles sempre é difícil. Agora, quem produz igual você, em costura, em Belo Horizonte, é uma crise. Não tem. É aqui não vamos ter, nós somos de empresa. Eu tinha conversado com a Rita, secretária de Educação,